É e nós vamos falar agora da reserva de cota para trans em serviço público, né? O Lula decidiu que no próximo é, é, edital aí no próximo concurso público no Ministério do Trabalho vai haver vagas exclusivas para transgêneros, né? E eu não sei como é que eles vão garantir isso. daí. se eu disser que eu sou mulher, eu sou transgênero, né? Não sei o que, que, que precisa ser para ser transgênero. Tem que cortar o peru, enfim. Não sei como é que vai ser isso daqui, mas certamente vai abrir um monte de possibilidade para o pessoal que é desesperado para conseguir uma vaga em emprego público. Vamos entender essa notícia. Essa notícia foi sugerida por Picanha Invertida no motor do Jetta, Heitor Silva e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Um dos grandes males que existe no Brasil é justamente essa, esse grande interesse que tem por parte das pessoas de entrar para o serviço público. Né? É lógico, não tem nada errado com isso, eu consigo entender perfeitamente porque as pessoas vão por esse caminho. Realmente, você ter uma estabilidade, né? Você saber ter a garantia de que vai receber aquela grana, e tipicamente é um salário muito melhor do que na média da iniciativa privada aqui no Brasil. É uma coisa positiva, né? Mais do que isso, o funcionário público aqui no Brasil tem uma, um, um nome quase como se fosse uma nobreza, né? O pessoal encara como se fosse uma casta assim melhor do que o resto da população tipicamente quando você fala assim que ai ah, não, funcionário público é tudo uma cambada de privilegiado e coisa e tal, o cara já vem fala, não, então vai lá e faz o concurso lá para você ser também, coisa e tal. Você não fez concurso? Então, como amigo, você acha que eu quero ser ter a sua vida? Deus me livre, e guarde. Cara, eu prefiro morrer, prefiro que alguém fique chutando meu saco 24 horas por dia do que ser servidor público por questões de é, é, direcionamento de vida mas de novo eu não critico não cada um tem o seu, o seu ponto de vista da vida aí cada um sabe o que faz né mas que é privilegiado é só você comparar as condições de trabalho no funcionalismo público com as condições de trabalho em geral nas empresas do Brasil né e com isso o que que acaba acontecendo existe uma, toda uma o governo o serviço público acaba puxando uma enorme parte da elite acadêmica brasileira o pessoal mais inteligente o pessoal que se dá bem no colégio, CDFs, todos, o pessoal estuda mais um pouquinho e acaba passando em concurso público. Por que, que isso é ruim? Porque aí você pegou a parte mais inteligente da sua sociedade e colocou ela num emprego burocrático de onde ela só vai ter incentivo para não fazer nada. Eu já falei para vocês qual é a regra do funcionalismo público. Quanto menos você trabalhar, melhor para você no serviço público. Essa ideia de produzir, de gerar não, o serviço público é para não fazer nada, para ficar quietinho, fazer o mínimo possível para não fazer nada ali, ficar né, seguindo a regra, ali, aí você consegue promoção, você consegue subir na carreira. Se você se meter a fazer as coisas, meu amigo, quem faz muito erra muito. No final das contas você acaba se ferrando, né? Enfim, enfim, isso aí é um ponto que eu acho um erro enorme da sociedade brasileira, esse incentivo todo para ser funcionário público. Não porque tem alguma coisa de errado em ser funcionário público, mas porque você pega essas mentes mais capacitadas que tem na sociedade e coloca no emprego em que elas não vão gerar valor nenhum para a sociedade. Né? Enfim, é... mas o fato é esse: existe um monte de gente que quer ser funcionário público no Brasil. E aí, o pessoal do Lula, no mês do orgulho gay, né que nós estamos. Ah, não estamos mais, não. Foi mês passado, foi junho. Mas, enfim, nesse mês o Lula decidiu destinar 2% das vagas do próximo concurso público de auditor fiscal do trabalho, que é um dos melhores concursos públicos que tem. São 900 vagas, salário de 21 mil reais, se não me engano. Pode ter, tem que ter curso superior, mas pode ser qualquer curso superior. Então, ou seja, é um dos bons empregos públicos, né? 21 mil reais por mês é um bom salário. Na maior parte da cidade do Brasil, dá para você viver aí como classe média e coisa e tal. Em alguns lugares do Brasil você consegue ser rico com 21 mil reais por mês. né? Enfim, uh, 2% dessas vagas, ou no total daria 18 vagas, se não me engano. Uh, aqui uh, 18 vagas são reservadas para transgêneros, né? E como a quantidade de transgêneros na sociedade em geral é muito pequena, é menor do que 2%, né? uh, isso acabaria tendo uma vantagem para os transgêneros. Aí eu fico curioso com isso daí, porque você. Quando você tem vagas para pessoas, para negros, para pessoas com deficiência, eu consigo entender, né? Os negros têm toda a questão da dívida histórica, de que foram muitos prejudicados no passado, então você tem que compensar de alguma forma. Eu já, já expliquei por que eu não acho que isso é o caminho, mas eu entendo a lógica, existe uma lógica, né? O cara foi prejudicado, o avô do cara, o bisavô do cara foi prejudicado, então o pai dele também foi prejudicado, então ele acabou sendo prejudicado também, então existe uma, uma necessidade de compensar isso. Não acho que seja válido essa lógica, mas eu entendo que existe essa lógica. Da mesma, da mesma forma, pessoas com deficiência, pela própria acepção da palavra, são pessoas que não têm a plena capacidade. Então você quer in, in, é, integrar essas pessoas na sociedade, então daí você reserva vaga para pessoas com deficiência. Né? Agora, a questão toda é, uh, ser transexual é deficiência? Qual, qual é a lógica de você dar uma vaga para transexuais? Né? E o que, que é transexual? É só a pessoa operada ou a pessoa que é de outro sexo e se sente com, com outro sexo e coisa e tal? Entendeu o problema? Porque é o que eu tô falando para você. Se isso daqui valer a pena em termos de conseguir vaga mais fácil, vai ter um monte de gente aí se dizendo mulher ou mulher se dizendo homem para poder passar nessa vaga. Porque, cara, a quantidade de gente que tem aqui no Brasil que quer passar em concurso público é realmente uma, um, um grupo muito grande aí. Se disser que tem que cortar o peru fora, ou cortar os peitos fora para dizer que é trans, eu não duvido. Nada que vai ter um monte de gente embarcando nessa para passar em concurso público. Isso aqui pode ser até perigoso esse tipo de lei, aqui, viu? E, e qualquer é lógica, né? A pessoa que é transexual, eu entendo, ela tem a, a, uma vida difícil, mas vida difícil todo mundo. Tem, né? Você acha que é. é o que, que é mais fácil? Ser transexual ou ser pai de família com três filhos? Eu não sei, cara. Ser pai de família com três filhos é bastante puxado também no final das contas, tá? Em termos de, de desafios aí, né? Então, a, a vida difícil todo mundo tem, né? E, e então, por que, que vai ter vaga para transexual? Qual é a lógica disso daí? Enfim, é, no final das contas, eu acho que é uma besteira isso daqui, mas eu fico preocupado com as consequências. Vai ter gente cortando Peru por aí, olha o que eu tô falando. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.